Graças a Deus. Quando cada um reencarnou, do lado de cá, um propósito se fez. Muitos pedidos foram feitos. Mesmo com o véu de esquecimento, cada um de los teres sabe na alma, no coração, o que deve ser feito para que tu organize a tua vida, a tua alma, que tu se concilie com teus inimigos, que tu cuide da tua família, e tu supere a reencarnação que enfrenta com verdade e fé. Há muitas das pessoas não se atentam, não têm o cuidado com as pequenas coisas que lhe acontecem na vida, que para muitos coloca como fatalidades, equívocos, circunstâncias inerentes da vida, trazendo assim o ato de tu não perceberes que as sombras estão invadindo teu espaço, te trazendo as tormentas, induzindo aos erros. As vibrações espirituais são muito sutis, chegando manso, doce, e tu não percebes. O mal, as más vibrações, adentro da tua casa, do trabalho, do corpo material, trazendo acomodação, a falsa sensação de que está tudo muito bem, está tudo muito tranquilo, para que tu não fique vigilante. E a vigilância traz a oportunidade para que esses sentimentos, vibrações, a tua forma de pensar, de falar, venha prejudicar o propósito que tu veio enfrentar. Quando tu, vigilante, está com tua prece, com tua fé, com teu equilíbrio, com a tua caridade, tu fica mais sensível a todas essas vibrações. Tu já evita entrar em discussões. Tu já não corresponde o mal na mesma moeda que está sendo recebido. E com isso tu cria uma redoma de energia muito grande, trazendo a proteção que tu necessita, justamente para crer-se mal, não enraize e crie muito mais força. Por isso, muitos são aconselháveis. Tava na mano. Faça a defumação por casa. Se tu ter aparelho que ele queimou, estragou, e não pode consertar, joga no lixo. Se tiver uma rachadura tuas paredes, conserte. Se tiver um pouquinho da sujeira, não joga lá embaixo dos móveis. Recolha. Ao menos uma vez ao ano, joga a tinta na parede.
mude o vibracional. Não guarde aquelas roupas que tu vai usar quando tu emagreceres. Dê para outra pessoa. As pequenas coisas são as respostas para os grandes acontecimentos que irão acontecer. Quando vamos às casas, encontramos muitos irmãos com vários tipos, por exemplo, de remédios. Remédio para isto, para isto, para isto. Indiretamente, o que que tu está pensando? Que tu vai ficar doente. Quando tu começa a acumular muita coisa, sem necessidade, está diminuindo o teu poder de dinheiro, de ouro, e também está colocando energia muerta dentro da tua casa, que tu não vai movimentar para nada. É só perceber nas pessoas que acumulam as coisas, são avarentos, mal-humorados, tem um ciúme doentio pelas coisas. Por quê? Os espíritos começam a induzir a fazer os mesmos erros do passado. Alguns, por exemplo, gostam de filmes pornográficos, taretas, filmes. Colecionam filmes, desenhos, revistas, a energia que fica no coração e na cabeça. Tudo isso não é só uma questão vibracional, é uma questão que tu tem que ter consciência, disciplina. E quando as pequeninas coisas vêm, tu traga o conserto rapidamente. Porque a pequenina coisa hoje, será muito grande amanhã. Mas certa vez, os irmãos que lá cá vêm, disse: quando tudo está muito bem, cuidado. O mal, estar colocado adiante de los ter uma armadilha. O mal não chega mais gritando, o mal não chega mais derrubando as coisas, o mal não tem aquele aspecto horrível como muitos vê, com fantasmas, monstros, zumbis, etc. O mal fica do outro lado. Um dia, dois dias, um mês, um ano, 10 anos, esperar o momento certo para te causar o mal. Por isso todos nós trazemos os 12 trabalhos, um por mês, para que tu crie disciplina, merecimento e o mais importante, fé. Porque tu está lá voltado à vibração do amor. Não é a magia para subtrair as coisas alheias, não é energia para tu cobiçar as coisas dos outros, é a sabedoria para que los te cuide de si. Tua família, sempre quando tu vir essa casa, tu vai ouvir, cuide da família, nós somos eternos, cuidamos dos nossos, consanguíneos ou não, pouco importa a nós, se tu é um estrangeiro, se tu é um imigrante, se tu é negro ou branco. O que importa para nós é
Todos los seres fueron hechos a la imagen y semejanza de Dios. Y todos esos que entran a la casa son permitidos por Nuestra Señora. Y nosotros somos obedientes a Nuestra Señora. Nos cuidamos de la casa. Nos cuidamos de los teres. Aliás, nos somos muchos. Una grande falange espiritual siempre está prosta a cuidar la casa y de todos los teres. Preto viejo, caboclo, indio, doctores, todo este. A los ojos humanos son poquitas personas. Mas cuántas macas están en los corredores. A todo tiempo encarna y desencarna espíritus. Y todos esos son aparados. Mas às vezes fica muito difícil de nós ajudarmos pela resistência, pela falta de fé e, por incrível que pareça, a falta do amor. Comece a cuidar das pequenas coisas. Não deixe essa pequenina coisa se tornar um problema gigantesco para ti. Já tem problema demais. Para que procurar mais? Se tu não sabe resolver as coisas, peça para quem possa te ajudar. Contrate um profissional. Peça ajuda a um espírito. Mas não crie dependência de ninguém. O espírito que tu tem que ser dependente é você. Tu és o espírito. Tu és o teu guia. Tu és teu guardião. Cuide de você. Cuide. Não menospreze o talento que tu tem na tua alma. Vá atrás sempre do conhecimento, para que tu não seja escravo do teu desejo. Não desperdice o teu tempo tabulando, pensando, maledizando os outros. Se hoje tu julgas que tu fores prejudicado, aprenda com o que aconteceu. Melhore o que você é. Se arrependa pelas coisas que tu deixa de fazer. Tenha disciplina. Faça tudo com verdade, que tu vai ver que a tua vida melhora. Em tudo na tua vida vai melhorar. Cuide da tua casa. Cuide dos ninhos. Cuide da tua saúde material e espiritual. Tudo está conectado. Tudo. O mesmo mundo que tu vê aqui, existe o mesmo mundo paralelo do lado de cá. Aonde estão num grande tabuleiro da vida. E as peças, as decisões, as formas de agir, depende do teu conhecimento. Depende de você. Cumpra a missão espiritual. Faça caridade. Não existe salvação sem caridade. Tu não pode comprar
una casa en el cielo. Tú no puedes comprar tu salvación. Tú no consigues llevar nada del lado de acá. Cuando tú reencarnó, no tú llegó. Y no tú vas a partir. Tus bellas ropas, teu automóvel, propriedades, tudo isso volta para a terra e na terra permanece. A única coisa que tu traz do lado de cá são as tuas obras. O que tu fez, o que tu não fez, depende dessas pequenas coisas que tu está sendo provado sempre, todos os dias, todo o tempo. O maior ser que esse mundo já viu, o maior médium que esse mundo já viu, o Cristo planetário, foi provado, foi sentenciado, foi a cruz, porque era austera diferente. Pense nisso. Não perca tempo a reclamar. Sacuda a poeira da estrada, da tua forja, do teu corpo, e começa a caminhar. Começa a fazer o bem. Comece a falar do bem, para que esses resquícios, essas pequeninas coisas, não venham fomentar discórdias, doenças, tristezas na tua vida. Acredite, quando a prece é feita com verdade, quando o sentimento do amor é feito, tudo clareia como a luz divina. Tudo conforta quando tudo é trevas. Confia. Estou no mês do Cristo. O homem, o espírito, o ser que trouxe o amor incondicional a todos. Que cada um, ao menos um pouquinho dessa fagulha, como diz na prece, possa calentar os corações, para que possa afastar toda a má vibração, toda a tristeza e o sofrimento que cada um carrega. Acreditem, mais uma vez a oportunidade está lá cá. Basta tu mudar, basta tu, no silêncio da noite, no teu quarto, cerre a porta e ao menos se ajoelhe no teu altar e peça, peça de verdade que irás receber. Que Deus bendiga a todos vocês. Muita graça. Oi, gente. Como vocês estão vendo, a gente está assistindo, eu estou assistindo, um vídeo. Então, se você está assistindo o vídeo, dá um like. Se você gostar, é claro. Eu acho que você vai gostar, porque eu gosto muito. Dá um like, compartilha, sabe? Tem um sininho que você pode receber depois algumas informações a respeito dos vídeos. Então, se você gostou, like, tá bom? Vamos fazer os nossos vídeos, vamos fazer as nossas mensagens rodarem pelo mundo, quanto mais pessoas
aprenderem, quanto mais pessoas souberem do que a espiritualidade está falando, melhor o mundo será. Eu acredito nisso. E você acredita? Então dá um like.